Olá pessoal, quem acompanha o dia a dia dos famosos viu a grande repercussão que deu uma simples foto da querida atriz Suzana Vieira. Sem se preocupar com o que os outros vão falar dela, aos 74 anos de idade, Suzana Vieira resolveu postar uma foto sem maquiagem. A fotografia foi divulgada no Instagram da atriz, que recebeu vários elogios por sua autenticidade. A imagem já teve mais de 48 mil curtidas. A revista Contigo, Suzana Vieira disse que não precisou fazer plásticas. Disse ainda que Deus lhe deu tanta bênção que a pele dela não enrugou, que seu corpo se manteve saudável e tem muita energia. Atualmente, Suzana Vieira está namorando o empresário Carlos Henrique Filho, proprietário de um restaurante e amigo de infância de uma amiga dela. Na entrevista, a atriz fez questão de dizer que é uma mulher livre e independente e que sempre vai ter uma pessoa. Ela disse que ainda não dispensa o amor e o sexo. Fique conectado, fique informado, acompanhe nossas atualizações.